Olá, amigos da Roncar, hoje eu vou apresentar a vocês alguns acessórios que nós desenvolvemos para a Kawasaki Ninja 250, tá? Começar o pezinho de guidão. O pezinho de guidão é um acessório universal, serve para diversas motos. Nós temos ele em alumínio anodizado verde, vermelho, dourado, polido, preto, diversas cores, tá? Esse modelo aqui é da Kawasaki. O slider é um acessório personalizado da Roncar, que em caso de quedas e tombos você protege a carenagem da moto aí contra danos na superfície. Tem diversas cores também, sempre combinando com o tom da moto. Nós temos o slider de balança, também feito em alumínio anodizado nas cores. Ele serve tanto para proteger a balança em caso de quedas e tombos, como também para apoiar cavaletes próprios para suporte de balança. A novidade são os adesivos de rodas. Os adesivos de rodas também servem para diversas motos, sempre com o nome da moto ou o nome da montadora, nas cores vermelho, verde, azul, branco, diversas cores. Temos um outro acessório também que é muito bacana, capa de corrente personalizada. Ela é feita de chapa de aço, preta, com o nome da moto. Dá um visual bem legal. E como não poderia faltar, a linha de escapamentos Coyote. Esse daqui no caso é o Coyote 5 acetinado black. Temos também diversas opções e também formatos. Vamos para o principal, que é o wheel home. Vamos lá.